2023 vai rolar nesse final de semana. Eu vim te trazer alguns updates que você precisa saber em menos de 2 minutos. Vem comigo. Primeiro, não sei se você já sabe, mas alguns artistas cancelaram as suas participações. Mas calma que eles já foram substituídos. Mario Apollo foi substituído por The Rose. Blink-182 foi substituído por 21 Pilots. Dominic Fike por Mother Mother. Sam Jacks por Almanac. E Willow Smith por Baco Exu do Blues. Entre as atrações brasileiras, os principais destaques para esse ano são Ludmilla, Pedro Sampaio, Lennon, Felipe Rett e Carol Biazin, que acabou de lançar um último álbum que tá incrível. E dentre as atrações internacionais, que não são principais, mas que estão sendo muito comentadas, a gente tem a Melanie Martinez, que acabou de lançar um álbum novo com uma estética bem diferentona. Kaliushis, que também lançou um álbum novo agora. A banda 1975, que sempre entrega shows incríveis. E a cantora indie Aurora, que realmente comove muita gente com a sua voz bem sensível. Peace of heaven, waiting in patience. E eu vim te trazer agora um hit obrigatório de cada uma das principais atrações desse ano, pra tu não chegar lá e ficar moscando, né? Billie Eilish, Happier Than Ever. Lil Nas X, Industry Baby. 21 Pilots, Stressed Out. We could turn back time to the good old... Tame Impala, New Person, Same Old Mistakes. God's plan. God's plan. God's plan. Rosalía, Despachar. Vale lembrar que o festival esse ano acontece no Autódromo de Interlagos. E você pode ir pra lá de ônibus, que a prefeitura tá disponibilizando. Ou então metrô, ou então no transfer privativo do festival, que custa R$110. Eu fiquei esquecendo alguma coisa? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. E me diz se vocês também estão muito ansiosos, porque eu tô ansioso demais. Até o próximo vídeo!